Isso, Murilo, muito bom, Murilo, estica bem. Aí, chichi, hachi, isso, olha aqui, ó. Ichi, ó. Olha só, ó. Vira pra cá. Isso, Alexandre. Muito bom, Alexandre, quase, só falta forçar aqui, ó. Oh, ó. Aí, outro pé, ichi. Fica retinho. E estica. E o. Isso, agora vira aqui. Isso. Muito bom, Murilo. Aqui, ó. Isso. E...